Germanetiano, ao visitar Buenos Aires em julho de 1788, elogiou o seu clima ameno e a hospitalidade de seus habitantes. Me parece um sonho estar aqui. Me parece não, parece-me. Nunca inicio uma frase pelo pronome. El gaucho, a la par de jinete, hace alarde de valiente, e el cuchillo brilla a cada momento descrevendo círculos de valle. Que isso? É uma citação do Facundo de Sarmiento. A Argentina tem uma das literaturas mais importantes de toda a América Latina. Ai, Maurinho, como tu é inteligente, meu amor. Admirarei-te para sempre. Nunca coloque o pronome oblíquo depois do futuro do indicativo. O correto é eu te admirarei. Eu te admirarei. Manter a pureza do vernáculo é tarefa estafante nas oficinas literárias. Quem ensina a escrever, como diria o grande Lau de Lino, mostra para o aluno o livro de regras que ele deve seguir todos os dias. Quantos alunos tu já ensinou a escrever nessas tais oficinas de concertos literários? Só no ano passado foram 198. Eu tenho de admitir que alguns não atingiram o nível que eu pretendia. Não só, Bobinho. O que se não seguiu o livro de regras? Se não seguiu? Mas isso é um horripilante estoicismo. Chega de me corrigir. Vamos deixar a imaginação correr solta. Quantos livros tu já imaginou? Imaginou não. Publiquei. Publicou! Só no ano passado foram 8. Viu, Bobinho? Eu não te disse que escrever história pornográfica dava dinheiro? Eu não escrevo história pornográfica. Eu escrevo livros eróticos. Não sei se foi uma boa ideia tu me trazer pra esse hotel vagabundo. O Artigas Plaza tem lá suas vantagens. É barato e está localizado a uma quadra do Palácio do Congresso. Não há nada igual aos edifícios ecléticos que predominam na Avenida de Mayo. Ai, deu de falar de construção de edifício. Vamos sair pra curtir a noite. Ah, vida noturna, portanha. Vamos sair e dançar até não sentir mais os pés nos embalos do êxtase e do alucinante hip-hop eletrônico. Podemos até nos permitir bater umas carreirinhas. Tudo se é permitido quando se é feliz, meu amor. É um erro injustificável. Não é permitido se permitir? O que eu quis dizer é nunca empregue o se com o verbo se. E se eu quiser? Tu sabe que eu não ligo pra gramática. Acho que os nossos vizinhos chegaram. Tens razão, amor. Este é mesmo um hotel vagabundo. Ah, a divisória de madeira? Está cheio de frestas. Dá pra espiar? Eu vejo um homem vestido de fraque, azul. Como um inglês esbanjador que frequenta o derby? O que é aquilo que a mulher está usando? É um troço de gola alta que deixa a teta pra cima. Do corpete arfante pernirrendas e a gola alta é pura intolerância. Eu acho que ela usa uma espécie de espartilho que leva seus seios soberbos para cima das cordas vibrantes do coração. Já tá fazendo poesia, meu amor. Eu tenho de admitir que é uma mulher de natureza excepcional com tal espírito e a beleza. Vou dormir. Pobre Clarissa, está cansada. A viagem foi demais para mim. Abraça-me. Não demora, meu amor. Eu até diria paixão titânica pela avidez com que se diferencia, concebido para soar no momento certo de uma fisgada mortal. Os babados que partem do peito palpitam como lágrimas de sangue, e um impensável enchimento na parte posterior foi colocado ali para iludir os incautos. Mas sua mensagem é clara aos olhos do expert. Cuidado! Eu corto como navalha. Era só o que faltava. Insônia! E a minha querida Clarissa dormia em plena lua de mel. Gritos de aflição, engasgamentos sufocantes, suspiros embargados pela comoção. Por maior que seja meu atrevimento, é melhor interromper o meu papel de espião. Mas eu não vou voltar assim, sem mais nem menos, para minha lua de mel. Clarissa! Acorda! Ai, por que tu me acordou? Como é que eu vou dormir agora? Para que voltes aos braços de Morfeu, aplicatei o mesmo remédio com o qual deleita os seus nossos vizinhos. Que é isso que tu tá pensando em mim? É um mousse corporal de morango misturado com champanhe. A nossa lua de mel vai ser um arraso, meu amor. Não quero que entre nenhuma
botão! Eu fui boazinha, não fui? Já sei. Agora a gente vai sair. Eu quero que tu me leve no Clube Kika. Aqui diz que tem um DJ que é genial. Fabiano Della Monica. Ele é o rei do reggaeton. E o que é o reggaeton? É um ritmo importado da República Dominicana. Vamos dançar até não sentir mais os pés e nos entupir de pó colombiano e uísque. Me gusta la gasolina, la gasolina. Me gusta la gasolina, la gasolina. Me gusta la gasolina.